Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays, tô de volta no GTA V pessoal. E hoje a gente vai estar patrulhando de Duster aí, ó. Nova Duster aí, convertida pelo Vinlay aí, ó. Tá muito top a viatura. Essa é nova, ela ainda tá com as texturas que a gente colocou só pra teste aí. Então a textura não tá muito perfeitinha ainda. Mas logo logo eu vou estar arrumando essa textura dela. Mas vamos patrulhar aí, né? Aí, desligar a nova sirene também, ó. Deixa eu ligar a sirene aqui. Bem top a sirene. E vamos lá, vamos iniciar nosso patrulhamento. Guardar uma QR. Descer aqui já, né? Ó, parece que tá um policial pedindo apoio. Espera aí, Scania. Vamos lá. Vem até ali e a gente já presta aquele apoio. Vamos. E aqui? Aqui, ó. Ó, o veículo tá em movimento, hein? Ixi, eu não sei se essa QRU é uma QRU que sempre dá erro, cara. Na hora que a gente chega perto do veículo. Não sei se é ela. Opa, é aqui dentro. Olha lá, o policial tá entrando a pé, hein? Parou. Já pegou, tá na mão. Bom, o indivíduo tá detido aqui já, hein? Bom serviço aí, Steve. Detido, ó. Deixa eu tirar a viatura da rua. Cadê o código 4? Eu vou tirar a viatura da rua aqui. Pera aí, Steve. Beleza, tirei. Deixa eu vir aqui checar esse veículo. Vai vir uma viatura ali buscar o cara. Enquanto isso, eu vou dar uma checada na placa desse carro aqui, ó. Opa, confere o emplacamento aí. 666XCD465. Target license plate. 66 X-ray Charles David 465 1099. Pronto, nada consta aí. A viatura já chegou ali pra buscar o cara. Então vamos retomar aí. Beleza. Eita! Ficou logo atropelado ali, velho. É, o carro tá andando sozinho. Bom, vamos continuar nosso patrulhamento. Os policial lá. Tá atirando. Continuando aí. Opa. Deixa eu parar aqui e descer. Eu vou tirar hoje os scripts pra mim. Acabar com esse problema aí dele ficar bugando. Bom, vamos lá. Vamos. Deixa eu ver onde que é o local mais ou menos. Nem sei qual é o tipo desse QRU. É uma coisa de suspeito aí. E vamos voltando pelo caminho que nós aí. Aqui, ó, bem na frente do DP. Suspeito. Deixa eu parar aqui. Vai querer correr, velho. Vai querer correr, ó. Bem de levinha a viatura na perna. Parou. De boa. Sem resistir à prisão, cara. Vamos ficar de boa. Perdeu. A casa caiu. Beleza, ó, a gente viu detido. Agora de joelho aí no chão, vai, de joelho. De joelho no chão, vai. Vai, cara. Ah, joelho aí. Vai dar trabalho. Beleza. Aí, chamei uma viatura pra vir buscar ele. Não vamos ficar aqui perdendo tempo, né? Pegue ele aí. Se for atropelado, é um a menos. Vamos lá, vamos retomar aí o patrulhamento. Porque a PQRV aí. E a viatura tá na frente do DP ali. Já chegou uma viatura aí, já tá indo já. Certeza que é essa. Essa mesmo. Vamos lá, retomando aí. Ah, deixa eu ver onde que é esse QRU. Myriad Heights.
Deixa eu aceitar ela. Units respond code 3. Aceitar e ir lá. Suspeito. Match Lab. Laboratório, alguma coisa assim, né? Bom, vamos até lá com a sirene tudo ligada aí. Quando a gente vai chegando lá perto, nós desligamos tudo. Licença, licença. Desliga tudo, Steve. E aqui, ó. O carro tá parado, hein? O carro parado. Shots fired. Code 99. All units respond. Tá, peraí, deixa eu ver se não apareceu nada no mapa aqui. Meu veículo. Né? Porque apareceu um. Mulher passou no rádio lá. Pegar meu armamento. I totally have to take a picture. Get over yourself! Oh, parou. Parou. Cadê a mulher? Tem um morto ali embaixo. Parou. You ugly bastard. Parou, fica de boa aí. Já tem viatura aqui, ó, chegando. A viatura tá aqui, ó. Chegou. Nossa, tem outro cara ali, ó. É um cara aquilo ali? Ih, tá bugado o rosto da mulher, velho. Oxi. Quase morreu, hein. Sim, não, tô achando que é alguma. Vai, de joelho aí. Vai. Vou chamar aqui um transporte. Vou chamar o IML aqui também já. Vou aproveitar. Já vou aproveitar aqui. Checar esse veículo. Deixa eu checar ele aqui. Ah, já chegou a Paraty. Vamos ver aqui, ó. Suspect's license plate 01 Young David Sam 525 no 1099. Chamar o guincho, né? Que o veículo tá aqui na via parada. Beleza, chamei o guincho. Aí vai ficar até mais fácil pro IML aí quando chegar. Vamos retomando aí. Já tem uma viatura ali. Nossa, olha o que esse carro fez. Tomando aqui. Se não tiver alguma QRU, né? Tiver alguma normalidade. Por enquanto, sem novidade. Passar pro lado de cá. Opa! Vamos continuando aqui. Não sei, eu acho que o IML não conseguiu chegar no local. We've got a driver under the influence in La Mesa. Units respond code 3. Opa, grande. Não, onde que é, Copão? Beleza, já tô com o QTH na mão. Vamos lá, pessoal. Parece que tem... É, gente armada com pistolas aí. Vamos lá. Nossa, eu liguei o alerta e não sei mais desligar. Ah, não, desliguei. Corta aqui, ó. A viatura tá bem igual do GTA 4, né? Bem. Opa! Filha da mãe, fecha mesmo a viatura. Aqui, ó. Tem que sair desviando dos caras. Vai. Sai. Desliga tudo.
E aqui? Ali na frente, ali na frente. Parou, parou, parou. Parou, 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 parou. Parou, parou. Parou. Vai ter... Parou. Tô tendo que abrir fogo nos caras, velho. Mesmo assim, eles não saem, ó. Sai, sai, sai. Sai. Sai daqui. Vai apanhar de tonfa. Ó, derrubei dois já na tonfa. Vou partir pra lá. Enquanto eles não estão armados, a gente vai sentar a tonfada nele. Mas eu tô ouvindo disparo, ó. Ali, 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 ali. Tomou. Tomou cautela agora. Tá disparando. Caramba, velho. Vou ter que partir pra arma pesada, hein. Vai, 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 vai. Aqui pra trás da viatura. Incursão tá difícil. Estão lá dentro, lá. Ali, ó. Deitou. Acho que já era, hein. Já era, vamos com cautela ainda, fazendo a incursão. Viatura aqui na frente. Sai, sai, sai. Ó, indivíduo aqui baleado. Outro indivíduo, acabei de recolher a arma. Nossa. Vai, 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 vai. Acho que não vai dar tempo pra gente dar apoio, não. Acho que não tem como dar apoio, não. Tô vendo a viatura lá na frente, mas não... Não tô vendo o veículo. Ali, ó. Tão ali na frente a viatura lá. Sai, sai, sai. O cara ia correndo. Ele tá correndo aqui, ó. Parou, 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 parou. Ó o tiro, hein? Tomou. Se tivesse parado, não tinha levado esse tiro. Parou, parou. Ó o cabelinho, olha só. Saca já o cabelinho do cara. Vai, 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 pro chão, isso. Nossa, cara, que cabelinho bonito, hein? Beleza, já era. Perdeu, casa caiu a cara do maluco. Vai, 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 vem embora. Vai, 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 vamos. Vamos, filho. Entra logo, bora. Eita. Watch your head. Ai, cara, vambora. Ô, rapaz, vou meter um cacetado no C, hein. Aí. É, não entra não, pra ver. Beleza, vamos conduzir esse indivíduo até o DP mais próximo. Vamos ver onde que é aqui. Aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Um eu prendi, né? Os outros, os policiais do jogo mesmo já viram fogo contra o mesmo. Vamos lá, vamos lá. Sirene nova aí, tá muito da hora.
Peraí, dá licença, abre. Vai, vamos levar ele lá. Beleza, estamos chegando aqui onde a gente deixa o indivíduo. Chegou na sua nova casa, cara. Parabéns. Chegou o seu lar. Tá desse lado? Beleza. Esse lado tá mais fácil ainda. Vai, sai daí. Vambora, bora, bora, bora. Olha, ainda tô com marcas de tiro aqui. Vai, vambora, bora. Vem, vem. Vai, vamos. É, vamos. Olha como que se abre a porta. E aí, senhores? Tomando um cafezinho aí, né? Estão sempre aí. Deixa isso daqui. Bem aqui, ó. O oficial já ficar de olho. Aí, seu novo lar. Seja bem-vindo. Trancou. É, Estivão, beleza, ó. Acabou de ser preso aí, tava pinoteando, os outros foram mortos. E bom, pessoal, é aqui mesmo que eu vou encerrando o vídeo. Espero que vocês tenham curtido, ó, encerrando com o Mala na jaula. Apanhar, hein? E é isso aí, pessoal, ela tá achando que vai ir pra algum lugar, ó. Vai ficar aí muito tempo agora, parceiro. E é isso aí, pessoal, então, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiu, não esquece de deixar aquele like, e se não for inscrito no canal, inscreva-se. Valeu, falou, abraços e fui!